Brincadeira de Cabum. Eles já tomaram um sacode do caralho, mano. Já começou a balançar aqui baixinho. Ih, se bater no costado vai machucar. Se bater no costado machuca. Não tem embarque hoje não. Aí, esse aqui tá cheio, muito tá certo. Até eu já tinha feito essa parada aí. Léo, você não tá sentado no guindaste. E além do que, vou te dizer uma coisa. Ele já tem problemas demais. Você sabe quem tá na sexta, né? São só os dois gerentes. Quem? Os dois gerentes da sexta estão lá. É o gerente, sabe? É, aquele baixinho é o gerente. É só isso. Ele já tem problema suficiente. Os caras estão carregando o laptop, estão carregando a porra toda.